Olá para você que acompanha o Boletim Norte em um minuto. E o governador Wilson Lima divulgou na noite desta terça-feira um vídeo nas redes sociais dizendo que está tranquilo após ser alvo da Operação Sangria, que cumpriu o mandado de busca e apreensão na casa dele nesta terça-feira de manhã e prendeu 8 pessoas, entre elas a secretária de Saúde, Simone Papaís. O governador explicou a urgência para comprar os respiradores, mas garantiu que não pediu para ninguém fazer negócios escusos. Vamos ao vídeo. Hoje eu fui surpreendido com uma operação aqui em Manaus, quando estava em Brasília cumprindo uma agenda oficial. Apesar de surpreso, eu acho importante para esclarecer esses fatos. E eu, enquanto governador, sou o principal interessado de que isso seja efetivamente apurado. Durante o pico da pandemia, a minha determinação era para que se salvasse vidas. E aí havia necessidade de celeridade nos processos para a aquisição de materiais para o combate ao coronavírus. E em nenhum momento houve qualquer determinação para a prática ilegal, para a corrupção ou qualquer coisa nesse sentido. Portanto, eu estou absolutamente tranquilo e na certeza de que esses fatos serão logo esclarecidos. E durante a Operação Sangria foram cumpridos mandato de busca e apreensão, além da casa de Wilson Lima, de mais 14 pessoas ligadas a ele. A operação, autorizada pelo ministro do Superior Tribunal de Justiça, Francisco Falcão, também bloqueou quase 3 milhões das contas dos envolvidos, dinheiro equivalente ao usado para pagar os respiradores comprados pela Suzan em uma loja de vinhos aqui de Manaus. E os 8 envolvidos no negócio dos respiradores, presos temporariamente durante a operação, já estão morando em um alojamento para presos de menor potencial ofensivo do Instituto Penal Antônio Trindade, na BR-174. Eles deverão passar a noite nesse local até ter acesso aos seus advogados na manhã desta quarta-feira. E olha essa notícia, o cão Augusto, adotado pela primeira-dama Michelle Bolsonaro e a filha Letícia, neste último fim de semana, foi devolvido ao dono, um proprietário de um sítio que tomava conta do animal e requisitou a devolução assim que viu o perfil de Augusto Bolsonaro em redes sociais abertas por Letícia. Najib Lima disse que o cão, batizado por ele de Zeus, havia fugido da casa em perseguição a uma cadela no cio. E foi durante essa escapada na moradeira que ele foi encontrado pela filha do casal Bolsonaro no quintal do Palácio do Alvorada. Nas redes sociais, Letícia apresenta o cão como novo integrante da família presidencial. Olha que história legal, não é isso, gente? E por falar em Jair Bolsonaro, ele aceitou no final desta tarde a carta de demissão do recém-nomeado ministro da Educação, o educador Carlos Ducatelli. Ducatelli pediu demissão após revelações de que ele não havia feito nem doutorado nem pós-doutorado em universidades fora do país, como informava no currículo Lattes dele. O currículo Lattes é a maior plataforma de informações sobre professores e pesquisadores universitários brasileiros. Eu sou Gerson Severo Dantas e este é o Portal Norte de Notícias.